Vamos ter que desativar o controle de tração. Ó. Eita! Ai, minha perna! Eu não tenho força! Levanta o baú! Bom dia. Bom dia. Cadê a Zizinha? Lá embaixo. Tá com preguicite agudo, não quer sair. Ainda mais sabendo o que nós vamos fazer, né? O que a gente pretende hoje, então? Hoje é mais um daqueles dias off-road. Linha off-road. Largados no off-road. A gente pretende conhecer então hoje o Cânion do Viana. Estamos aqui em Bom Jesus do Piauí. E o tempo tem colaborado. Já acordou meio diferente hoje, né? Mas esse aqui eu chamo de cerração. Se ficar assim, tudo bem. Se depois sair o sol, né? A previsão era para sol. Até umas 11 e pouco pode cair uma aguinha. Neblina baixa, sol teracha. Era para ser. Vamos ver. Aí estamos na expectativa. Sabe, o Cânion do Viana é areia. É. Lama, quando chove, né? Só que assim, muita lama quando chove. É, é conhecido por ser difícil de chegar também. Aí são tipo uns 40, 50 quilômetros. É, e aí a gente vai fazer o seguinte também, a gente já conversou com o dono aqui do restaurante que a gente tá acampando pra deixar toda a bagagem, né? Eu já tirei parte da minha, ela vai tirar dela. Aí a gente vai sem bagagem. Aí vai ser mais fácil de conseguir. A gente não garante, bagagem impossível, né? Mas vamos tentar. É, porque ontem choveu muito, então a gente não sabe como é que tá a estrada. É isso aí. Então, enquanto isso, estamos tomando um cafezinho, que a gente tem é café e bolacha. Bolacha Maria. Não tem nada além disso. E duas maçãs. É o que tem pra hoje. É um café minimalista. Que a gente precisa comer e passar no mercado também. É. E ir fora. Estamos aí agora no centro da cidade de Bom Jesus, no mercado, porque a gente precisa de alguma coisa para almoçar e café da manhã, que não tinha mais, e alguma coisa para o almoço de amanhã também, eu acho, que a gente também não vai ter mercado no caminho. Aí a Aline foi lá dentro, eu estou esperando aqui. A gente já sabe mais ou menos onde é que inicia a estrada ali do Cânion. É uma estrada de asfalto que é a 3 km de asfalto, o resto tudo de chão. Acreditamos que é 50 km de chão e a gente vai murchar os pneus aí, ver se vai passar ou não. Coloquei o Wikiloc, vamos nessa. Mas ainda não começou a aventura. Eita! Às vezes já se cagou, tanto que vocês iam cair. Off-road. Não tá perfeito, mas não tá tão ruim também. Sim. Mas botaram nível fácil, de 4x4. Recomenda-se 4x4. Mas o pessoal, o morador, eles não tem 4x4, falaram. Lama! Não é lama não, na verdade. É, seria se tivesse chovendo. Tava ontem, no caso, mas chegou a secar um pouquinho. Exatamente. Cuidado, animais peçonhentos. Nossa, que estranho. Isso aqui. Boa! E aqui inicia-se, né? Sim! Calma! Inicia-se!
caído. Bom dia. Tudo... Você está ouvindo? Mata puro! Muito, que saco isso. Agora o final da frente bandou um pouquinho. Adrena. Ali tinha uma. Agora me deu medo, tu afundou muito. Isso não parece, mas é um buraco ali. Buraco. Tá louco? Vê os rastros de coisa mesmo. Mais um mata puro. Fazenda e o outro é Canyon. Ui. Nem começa. Meu pneu já não fica bem. Ui, achei que tu ia ir. Quase bati. Ah não, mas aqui é de boa, parece. Nossa, passa aqui em cima. Cara, e aqui seria perfeito para acampar. Ó, parece gramado cortado, mas é natural. Mas aqui é proibido. Infelizmente. Ó, mas estamos perto das paredes, pelo menos. Perto do início das paredes. Mas é para lá ainda. Aline vai rampar. Tá louco. Vou tentar rampar. Tudo cagado na estrada. Não, acho que dá mesmo. Só não me bota o freio da frente. É uma lama segura, só não dá pra cair na maleta. É que... Não, realmente, é só, tipo, não bota um freio da frente e vem na... bem no meio. Ali já passou aqui, ó. Também achei. Boa ali! E aqui era areião, ó. É, quer dizer, é areião, mas tá molhado. Ele resbala menos, mas ele vira o guidão também, sabe? Porque tem as valetinhas que ele forma. Vem aqui por cima. Peraí. Não tava preparado. Ai, que cagaço. Cuida desse negócio aí. Poça seca é pior ainda. Sim, por aqui, ó, de boa. Agora que a estrada tá ruim, vamos ter que desativar o controle de tração. Ó. Viu? É assim mesmo, né? É assim. Assim que se desativa, e agora off-road. Vamos ver. A gente acha, né? Off-road. Já tá bom. Já foi 19, era pra ser 20. Mas a tua é 20. Não, tava 24. Deixar quase 16. 15 então. Por aí. Tá bom. É isso aí. A minha eu já desvaziei. Desvaziou? É.
E é isso, logo a gente tá chegando nos paredões, eu acho, eu espero. Acho que é. Tô ansiosa pra chegar. Ó, aqui na minha a gente deixou 22 atrás e 17 na frente. E o Fer aqui... Verdes... 18, acho. 18 por aí, é. E 16. 16. Isso aí. Agora vamos tocar de novo. E temos lama no caminho. Sim, mas corregou muito ainda. Olha onde a criatura se enfiou. Agora eu quero ver sair. Tá, tô indo. Aprendi uma lição. Meu, eu tô morta. Vamos nessa. Lá vai o Fer pra mais uma aventura. Espero que dessa vez não fique. A perninha salvando. Ali resbala bastante. Eita! Foi. Sim. Eu não vou arriscar com a minha moto aqui, não. Não era nada. Viu? Não para de acelerar. Ah, foi de boa. É que a minha moto está programada para off-road. Eita, agora tu se enfiou no... É. Mas foi. Não. Foi, passou mais um trecho. Ai, só pensei. Tive que tirar a madeira ali, tronco da frente, ai, só para desviar essa lama aí, ó. Agora seguimos. A Aline foi pelo outro lado, se deu melhor. Seria horrível. Coaquara. Eu tenho que sair desse trilho agora. É, mas ele é um piote. Ele tem que sair, cuida o outro. É que eu não quero que a mão empenhe pra cima. Olha os paredão.
Ó a mãe vindo. Fala, tá mesmo? Deixa ele sair. Não sei se eles vão sair, ele tá correndo na nossa direção. Desvira, mano. Nossa, quanto gado. Agora que eu olhei pro lado ali. Tá louco. Eu achei que era só lá na frente que tinha de novo. Ah, mas isso aqui é tudo de alguém, então. É, aqui seria areião. Se não fosse a chuva. Não. Para, animal. Querendo vir pra cima? Desliga. Não é à toa que passaram de trator. Sim. Vai ficar. Tomara que tenha aqui do lado. Tá louco, velho. Aqui dá mesmo. A gente não precisa de estrada. Até cair na lama mesmo. Quero ver tirar. É, dá. Dá, né? Lá começa mais, ó. Tu não viu só a boi tava vindo na direção mesmo? Do lado, assim. Só que eu buzinando, ele não tava com medo. Eles são igual aqueles dos canyons, lembra? Que eles queriam nos enfrentar. Deixa eu tirar uma foto do meu cachorro. E lá vamos nós. Canyon Viana. Reto, galera. Já tem bastante elevação, sabe? Ainda bem que nós desativamos o controle de tração. Aí. É de boa mesmo, só fica, tem que botar o pé todo o tempo no chão, não erra o pé ali, tá? É isso, tem que cuidar. A pior parte é do lado da água lá, que eu tenho mais medo de cair. Os urubus já esperando a gente se entregar. Eu não vou me entregar. Tem mais boi valente. Ralento. Os bois são ralentos. Nossa, meu sol. Muito bonito. Não. Tite Aranca. São bonitos esses bois. Não sei por onde passar. De novo. Vou ter que ver. Ai. Parece mais seco do que aqui, né? Eita. Meu favor. Tu foi ver se era fundo ou quê? Não, eu queria passar pra cá. Achei que ele... tinha vindo por aqui mesmo. A gente não consegue passar aqui de a pé. Só se foi bem aqui em cima, ó. Ah, eu acho que foi mesmo, ó. É. Aqui. Ah. Ó, só não dá pra ver. Que safadinho. Pera aí, vamos, eu vou completar isso aqui, senão... É. Ele vem aqui, só tem que passar em cima do mato e das merdas. Vem, vem. Já dá pra ir por ali. É. Daí aqui, aqui eu não sei se enfrenta a lama ou esses galhos aqui. E lá de novo, ó. Será que eu já vejo lá? Não, eu acho que vem por aqui ainda. Mas será que eu já vejo lá? Acho que sim. Ah, não sei se por aqui, ó. Aqui já tem um lamaçal de novo.
Acho que aqui tem que ser nos galhos. Sim, mas ele tem galho, aí tem que ser ali em cima. Não, ali eu acho que é... Não, vamos ver. Ó. Lá vamos nós. Às vezes tem que sair dali. É que eu não tô diagonal já, já vou ter que virar ali, sabe? É que ali é bem pra cima, tem um galho. É louco, trator. Não, tá certo. Só que não quer passar nos galhos, né? Aí tu tem que vir aqui, ó. Aí tu falou... Segunda moto. Nossa, atrapalha muito. É, minha bolha atrapalha bastante nessa hora. Vai abrindo, plantoche. Tá louco, calma. Se empolgou, né? Por isso que eu fico com receio, eu não tenho muita perna, daí eu às vezes não alcanço no chão e fico bombeando. Já tá mais de boa aqui. Vai passar a minha? É. Tá, pode ir então, achei que eu ia ir, mas... Eu ia ir ali, eu acho. Vai ser mais rápido. Vai, minha off-road. Vai ali, né? Vai ali, né? É. Mas é mais do que isso aí, não acontece. Quer dizer, tá grudando o pneu também, né? Meu Deus. Vai ter que dar uma boa lavada, né? Sim. Não, essa era a pior parte. Lá por cima tu desvia. Né. Quem te vendeu essa moto vai ficar bravo. Olha ali, Julícia. O que a outra me faz? Ih, por isso não pode ficar. Mãe, tu acha bonito ainda. Pra isso que serve a moto, hein? Claro, mas pra isso que eu comprei. Só desvia lá em cima, tá? Tem um buracão ali, se tu for na tua via. Eu vou pegar a minha. Nossa, tudo... É. Bom não é, mas é igual o outro lugar lá, parece. Só que mais alto o mato. Aqui tem a marca dele mesmo. Pois é, ali na água não tem condições. Ele continua, pior que é bem ali. Sai na placa ali. Sim, tipo, só tem que ficar levantando as pernas, tem que cuidar que isso bate na perna, sabe? Pende pro lado, aí às vezes vai. Quase fui com a tua também, que ela é muito baixa. Que isso?
Eu fui por onde? Foi aqui? Eu vim aqui? Nossa, que estranho. Não foi assim. Agora tô vendo aqui mesmo. Chegou as vítimas. Canyon do Viana! Proibido acampar. A gente já sabia. A gente já sabia e se programou para voltar hoje. Ó, a dona Marinês foi pro paraíso e ao voltar para casa transformou-se nele. Fazenda Marinês. É a fazenda de alguém que se foi. É isso que eu sei. Claro, foi pro paraíso. Aí deixaram o nome dela de homenagem. Não, não tem. Eita! Está afundando aqui. Mas dá, ó. Vou ver. Afunda menos. Sim, só não para de acelerar e bota o pé pra cima. Meu Deus. Ah, para aí que até eu me caguei agora. Tu tava indo pro fundo. Que susto! Parece que afunda. Sim. Eu podia ir aqui, não na água. Me f***. Me f***. Nossa, me f***. Não sei onde faço. Eu tava pensando aqui, daí eu pensei, não, o pneu vai querer entrar. E aqui entrou também. Onde? É? Aí eu fui então na... Agora com as borboletas. Olha isso! E onde chegamos, Li? Ah, Canyon do Viana! Ah, né, pô? Eu tenho o Canyon do Viana. Ela já almoçou? Rango agora. Sim, a gente tá morrendo de fome. Mal tomou um café da manhã, só foi aquelas bolachinhas Maria. Foi. Estamos à base de bolacha Maria e café. E tu nem tomou café. Agora tem uma bananinha. E? Sanduíche. E sanduíche, a gente pegou no mercado, né? Uma coisa mais pronta. Mas ó, já passamos do início. Eu vou mostrar aqui no celular, na verdade. Senão vocês vão achar que é mentira. Ó. Dá pra ver. Deixa eu ver. Dá sim. Nós estamos aqui. Aqui a gente passou aquele povoado Pitombeira. Cadê? Tá, tava escrito. Ah, aqui. Paredes do Viana, ó. Deixa eu ver. É, dá pra ver. Paredes do Viana. A gente já passou. Estamos em meio aos paredões e é basicamente isso. Mas lá mais pra frente ainda que ele marca o ponto de chegada, ó. E um pouquinho mais é meio que o fim, né? Fim do Canyon. Afunila, sim. É, Canyon do Viana aí, ó. Mas dá pra ir um tanto ainda, né? Dá. Sendo que tem que voltar hoje, a gente precisa voltar também, né? Tem isso. Acabou de passar um guia? Também. Parou aí pra conversar? Aí a gente já vai achar, vai falar que não pode. Eu vi pela camiseta já, porque tem aquelas camisetas aí. É, eu imaginei que é. Aí ele só veio pedir, né? Vamos conhecer o Canyon?
Ah, não, sim. Então, como é que tá a estrada dele? Ah, menos, um pouquinho de lama ainda, mas menos do que a gente já passou, né? Sim, é. Aí a gente só vai lá ver e voltar, a gente já falou pra ele, né? É, só aí, pra dizer, né? Ah, não, só tá. Só pra dizer, a gente não vai acampar, vai que ele acha que essas coisas aqui, ó, parece barraca, quem não sabe o que é isso ali. Tem barraca. Né? Ah, é, a gente tem, né? Mas é de emergência. É. A gente não pretende dormir aí. E é isso aí mesmo. Eu filmei antes aqui? Não. Isso aí é falar da areia. Fala. Aí o guia tava com uma caroneira que ele levou lá pra conhecer o Kenny voltando. Cara, mais coragem do que tu pegar tua própria moto e vir pra cá e tu tá na carona de alguém. Do jeito que ele tava andando. Do jeito andando. Que ele tava vindo ali, ele quase caiu aqui na frente. Sim. Ele foi parar pra conversar com nós, ele saiu desse trilho aqui, quase foi. Se desequilibrou. E a mulher só se agarrando na moto, assim, não falou uma palavra. A força que ela deve estar fazendo, se segurando. Sim. A gente tem ideia só pelo quadro lá, dos lençóis. Mas olha isso aqui, ó. É areião, mas tipo, tem as trilhas. E agora que tá molhado, é bem menos pior. Mas 10 vezes mais pior ficar atrás da moto, cara. É. Que coragem, tu não sabe quando vai cair. Exatamente. E assim, ó, a gente já se superou em areião. Agora estamos se superando em lama. Daqui a pouco estamos com os cursos tudo feito. Off-road feito. Não, é o controle de tração dessas motos. A gente desativou, como tá no manual delas, a gente nunca sai do manual. Tá tudo certinho. Só vai. Top. Olha só. Olha tudo isso na volta. Cara, super vale, né? Nossa, vale muito. A gente teve sorte que ajudou. É. Em outras épocas deve ser mais desafiador. Quem diria aí, Li? Topzinho. É mesmo, olha isso aqui, cara. Nossa, vale muito a pena. É lindo demais. É muito diferente, né, uma estradinha com isso.
E chegamos no fim da linha ali. É o fim da linha. Pra gente, né? Sim, é 2 da tarde, a gente tem que ir, ó. Sim. Mas ó, eu acho que chegamos aonde ele mais afunila, aqui na frente. É ali onde ele mais afunila, a gente já passou por aqui, agora virou, né? Sim. E chegamos até uma fazenda, ó. Tem até uma bandeira do Brasil lá em cima, que provavelmente é do dono da fazenda. Aí aqui parece que desce a serra já. Tem uma, acho que é que isso aqui sai lá do outro lado da serra, em outras cidades. E aí começa umas serrinhas assim, eu não sei até onde dá pra ver os cânions. É, que aqui é uma travessia, né? É, mas eu acho que a parte principal é aqui mesmo. Eu acho que sim, então a gente vai voltar ainda fazer uns takes, sim, mas aproveitar o tempo porque, né, por enquanto não tá pra chuva. Mas... 4 horas de viagem agora pra volta. E foi aqui que aconteceu o Rally dos Sertões. É mesmo. Em 2015, se eu não me engano, e em 2000 e... bem pra trás. Vai estar ali na tela. É, a gente vai deixar aqui. E aí eles passaram exatamente nessa travessia. Nessa ruta. Ah, que massa. Por isso foi tão bonito o Rally dos Sertões. E hoje imagens. Eu tô fazendo o Rally dos Sertões, viu? E hoje é a Aline que tá, a Aline e a Zizi, fazendo rally. As motos tão bem felizes aqui. Show de bola. Uau! Uau! E essa região aqui nos lembra muito Caçapava do Sul, lá para baixo. Lá no Rio Grande do Sul. Que é formada, essas formações rochosas que tem, só que do lado da estrada, só que mais adiante também, não é muito perto uma coisa da outra. Aqui é maior. Parece, né? Acho que tá, na verdade, ele tá secando. E o nosso pneu não tá muito murcho. E não podemos murchar mais. Putz, doeu muito. Ainda bem que eu não deixei o drone ali. Acho que não vou precisar. Ah. Ah. Nem filmou. Bem, entortou bastante o negócio da mala. Quando eu virei um pouquinho, o pneu foi pra lá, assim, eu tentei aguentar ela. Ai. Será que você quer sair? Eu acho. Primeiro terreno comprado. Foi do pé. Essa vez eu fui premiado. Passou.
sim. Ah, meu Deus, tá doendo pra caralho. Ai. Ai, minha perna. Ai, isso dói muito. Ah. Minha perna. Ah. Tomara que não quebrou. Se estivesse sozinho agora, nem sei o que eu faria. Eu já tentei duas vezes aqui, só piora a dor se eu tento levantar. Segundo terreno comprado do Fer. Mas conseguiu? Não sei, só tira aqui, tá doendo muito. Tá. Ai. E tu acha que eu vou deixar ele tirar? Não, não faz assim. Ai. Meu Deus. Ai. Ai. Ai, minha perna. Eu não tenho força. Levanta o baú. Meu Deus. Como assim? É que é... Ai. Ai, filho. Ah, Deus. Ah, meu Deus. Era o cano. Caralho, esse deu muito. Segundo terreno do Fer. Agora ficou um pouco mais sério. Eu achei que tinha que... A perna ficou presa embaixo da moto. No cano da moto. Vai ficar roxo. Tá doendo muito mexendo, ó. Puta. Ai. Tu tá longe? Ai, eu vim correndo. Eu literalmente não ia conseguir sair. Por isso que não se vem pra esses lugares sozinho, viu? Ah, é. Nossa, você tá doendo. Por mais às vezes que a pessoa tenha experiência, acontece uma dessas, vai ficar aí. Ah. E ande mais devagar também. É, ele se empolgou um pouquinho, eu acho. Ai. Porque andando devagar, que nem eu tava, não ia cair. Meu Deus. A articulação fica doendo, mas não... Vai doer por uns dias agora. O osso do lado, sabe? Vamos ter que erguer essa moto, hein? Foi? 13. Vai conseguir trocar as coisas? Não sei qual perna. Não, é outra. Qual perna é? Como? Esse é o freio. Sim, mas me explica como é que tu prendeu aquela perna ali embaixo. Me explica como é que prendeu aquela perna aqui desse lado. Não, foi essa? Ah, foi, eu te perguntei, tu falou aquela? Não. Acabou de acontecer. Aline, comprar um terreno agora. Mas aqui não é nem bonito. Foi lá nos matos, ela escolheu junto os matos ainda. Lembra foi... antes que eu não fui porque eu disse que eu não alcançava o pé porque os matos são altos? Foi agora lá pra socorrer e não ligou a GoPro, aí só agora pra falar mesmo. É. Tinha que desviar a coisa. É que oh. Também agora nós já estamos mortos, né? 2-1. 2-1. A gente já não aguenta a moto. Tá mas... louco. Meu pé tá doendo. Tô cansado. Aqui. Não, aqui. Aqui mesmo. É assim, mais pra frente, é. Nem vi que tava ali, do lado da água. Do lado onde começa a água. Ah, o outro cagando e andando. Olha o pequenininho. Oi. Não vai sair?
Só dá uma licença aí, faz favor. Pois é, mas ela escolheu ele como mãe. É um bezerrinho. Sem briga, gal. Meu Deus do céu. Olha o tamanho disso ali. Tá. Isso me apaga. Licença. Ela ia me enfrentar, tu não viu? Ó. Ai, velho, cheio dos bezerros aí. Ó, eles ficam aqui. E chegamos, são e salvos. Finalmente, meu Deus. A Zizinha tá cansada também, tadinha. E olha o estado das bichinhas aqui. Fazia tempo que a gente não deixava elas assim. Ali eu tava carregando um caminhão de terra ainda pros próximos terrenos, né, ali, caminhando, levando terra pro sul. Claro, lembrança, né? Uma lembrança. Depois a gente pega mais um pouco de Jalapão. Olha ali. Uhum. Isso foi a... o treino pro Jalapão, né? Cursinho. Curso. Olha isso aí. Aqui quase que tranca a roda lá também, quando tava na lama. E aqui, opa, aqui soltou. Soltou bastante a tua corrente. Tem que... vou esticar agora. Esse aqui tá de boa, né, Zizi? Vai jogar bolinha? Meu Deus. Vamos armar acampamento também, né? E deu pra hoje? Bem deu. Bem deu. Tô muito cansado, meu Deus do céu. Mas valeu a pena, né? Valeu. Valeu, ok. Mais uma concluída. Tortou um pouquinho aqui, eu tenho que desentortar, mas tudo bem. Caiu para os dois lados. Nenê. Ah. O que que tu ia falar? Já aproveitando, depois de tudo isso, se inscreve no canal. É, se tu acha que isso não valeu a pena. Valeu uma inscrição, né? Um tombo. Prendi um tombo, meu não, pé. Não, volta aqui. Prendi meu pé. 3-1, tá? Ah, tu isso. Perdeu dessa vez. Tá, eu caí duas vezes e atolei uma. E ela tá contando como uma caída. Claro, uma atolada é quase uma caída. Comentei então, uma atolada vale uma caída. 3-1, eu ganhei. Eu mereço uma coca. Pronto. Comentem aí também se ela merece ou não. Botei? Tem como alterar? Na verdade, eu só segui a trilha. Agora sim, comidas. Comidas e banhar. Eu tomei banho, ele não. É. Ele é porquinho. Dá pra sentir o cheiro ainda? É, sou eu. Eu ainda tô fedido, mas eu vou tomar banho em seguida. Para. Vou tomar banho em seguidinho, que eu não tô me aguentando mais. Ai. Vocês que acham que ele vai mesmo? Não, eu vou, juro. Ainda que o banho é... não é chuveiro elétrico aqui. Mas a gente se acostuma. Aham. Uhum. Estamos um tempo, pele, na... cabelos. Um tempo no Nordeste é normal. É, então é isso para esse vídeo. Obrigado por quem ficou olhando até aí. Isso aí, aguardem as próximas aventuras. Que... a próxima... vai mais off-road por aí, né? É, o off-road só começou. Não, ela que gosta disso aí. Não sou eu que tô... não sou eu que obrigo, não. Ela que me obriga, basicamente. Se alguém quiser me dar uma moto de trilha... estamos aceitando. Próxima trip é Jalapão, hein? Pô, próximo off-road que tá na lista. Vamos ver o que nos aguarda. Será que a gente consegue chegar naqueles fervedouros lindos e maravilhosos? Vocês acham que a gente chega lá? Nem a gente sabe. Nem a gente sabe, porque é época de chuva, né? Então tudo pode acontecer. Exatamente. Mas é isso, então. Valeu.
Até a próxima. E fiquem por aí aguardando. Tchau. Tá segurando.